Sr. Primeiro-Ministro, Sra. Ministra do Mar, que nos sublinhe a honra que nos deu em poder estar aqui hoje a fazer esta apresentação. No ano de 2016 vamos conseguir um novo recorde de movimentação de mercadorias, vamos ultrapassar os 50 milhões de toneladas. Sines é um concelho dinâmico, empreendedor e integrador, preparado para os desafios do futuro. Mas temos a consciência que a diversidade empresarial é fundamental face às novas exigências de uma economia menos poluente que se desenvolve em linha com a estratégia de combate às alterações climáticas. A constatação de que o setor portuário está novamente no bom caminho e um desejo que esta dinâmica se mantenha por muitos anos. A posição geoestratégica de Portugal permite considerar oportunidades que justificam a ambição de uma revalorização e de um desenvolvimento, quer do sistema portuário nacional, quer das restantes atividades ligadas à economia do mar. Queremos que os portos portugueses sejam um hub fundamental para a internacionalização da economia portuguesa, para criar valor através da captação de mais mercadorias, de novos investimentos, de apoio ao desenvolvimento de novas plataformas de desenvolvimento tecnológico ligadas à investigação, à inovação, à ciência e à tecnologia. Falar em valorização do território é falar necessariamente da economia azul, da economia do mar, em todas as suas vertentes. E se há vertente onde temos potencial enorme por explorar, tem a ver com a atividade portuária. O desenvolvimento das infraestruturas de ligação, das plataformas logísticas portuárias ao interlando continental e, em particular, ao interlando ibérico, seja pela rodovia, seja sobretudo pela ferrovia, são condições também absolutamente essenciais. Já em 2017 entrará em obra a intervenção na linha da Beira Alta, para assegurar o corredor norte de ligação da fachada atlântica à Espanha, e será aberta em março do próximo ano também o concurso para a ligação entre Elvas e a fronteira, que é o primeiro passo e o primeiro concurso para assegurar a tão ambicionada, Sr. Presidente da Câmara, ligação ferroviária de qualidade deste Porto de Sines ao Interlande Ibérico. Nós temos agora que olhar para os próximos 10 anos, para as metas ambiciosas que temos neste plano estratégico, com ambição e com determinação de o poder executar. Por isso, Sra. Ministra, parabéns e bom trabalho.